O problema é esse daqui. Temos uma fonte de tensão independente de 16 volts. Aqui nós temos um resistor de 6 ohm, de 4 ohm, 8 ohm, 2. E aqui uma fonte dependente da corrente de 10 e 0, onde 0 é a corrente que passa por aqui. Tá? Essa aqui é a corrente 0. Okay? Primeira coisa que nós fazemos no problema é definir quem são as correntes de malhas. Quantas malhas nós temos? Nós temos 1, 2, 3 malhas nesse circuito. Tá? Todas as demais, todos os demais laços são combinações desses que a gente está vendo. Então, nós vamos ter uma corrente Izinho 1, uma corrente Izinho 2 e uma corrente Izinho 3. Tá? Essa é a primeira etapa do problema. A segunda etapa do problema é fazer o quê? É escrever, aplicar a lei de Kirchhoff para tensão em cada uma dessas malhas. Vamos partir para a malha 1. Malha 1. E nós vamos ter o que? Menos 16. Chegamos nesse resistor. Quais correntes de malhas atuam nele? Repara, o I1 está atuando no sentido horário. Só que aqui, em algum momento, eu tenho o I3 também. Então, vai ser mais 4. I1. Menos I3. Aí, nós viemos para esse daqui. Mais 2 que multiplica, de novo, o I1 no sentido dispositivo e o I2 no negativo. I1 menos I2. Tá? Tudo isso igual a zero. Tá bom? Então, nós vamos ter, olha, vamos agrupar tudo o que é I1. E eu tenho I1 aqui e I1 aqui. Então, vai dar 6 e 1. E 2 vai ter um negativo aqui. Menos 2 e 2. Mais 4 e 3. Tudo isso é igual a 16. A nossa primeira equação referente à malha 1. Vamos fazer para a malha 2. Para a malha 2, o que, que nós temos? Essa daqui. Bom, vamos começar por aqui. Ó. Menos 10 e 0. Menos 10 e 0. Então, está aqui. Cheguei aqui. Eu vou ter mais 2, que multiplica. O I2 é o sentido positivo, só que eu tenho o I1 ao contrário. Então, vai ser I2 menos I1. Agora, eu estou aqui. Ó. Vai ser 8, que multiplica I2 menos I3, né? Porque o I2 está para cá e o I3 está para lá. I2 menos I3. Tudo isso igual a zero. Bom, repara que a gente tem um isão zero aqui, né? Quem é esse isão zero? Vamos olhar onde ele está. Ele está aqui. Bom, nesse ponto aqui, ó, é a corrente que circula aqui. Nesse ponto, isão zero é somente 3, né? Porque ó, quando chega aqui, não tem mais nenhuma corrente. Então, isão zero é exatamente a corrente 3. Então, no lugar de isão zero, eu vou colocar aí 3. E já vamos agrupar todo mundo. Ó. E 1, eu tenho só aqui. Menos 2 e 1. O I2, eu tenho aqui 2 com 8, 10. Mais 10 e 2.
Agora o I3. Bom, eu tenho aqui menos 8, aqui também o 0 é igual a I3, então menos 10. Então vai ser menos 18 e 3 igual a 0. Uma outra equação para a gente. Vamos para a malha 3. Para a malha 3, o que nós temos na malha 3? Essa daqui. Vamos pegar na parte que não tem nada aqui. Ó. 6 e 3 mais 8, que multiplica, ó, e 3 menos e 2. Ó. O I3 está para cá, o I2 vai estar para lá, nesse lugar. Então vai ser I3 menos I2 mais 4, que multiplica I3 menos I1. I3 menos I1. Tudo isso igual a zero. Vamos juntar então. Eu tenho menos 4 e 1. Menos 4 e 1. E 2 agora. Esse já foi. Só tenho aqui. Menos 8 e 2. Mais. Vamos somar o I3. 6, 14, 18. Mais 18 e 3. Tudo isso igual a zero. Bom, então está aqui as nossas três equações. A equação referente à malha 1, a equação referente à malha 2 e a equação referente à malha 3. Como a gente resolve isso aqui? Nós podemos resolver isso daqui de diversas maneiras. Eu posso fazer por escalonamento, como eu fiz no problema prático 3.5. Ou eu posso resolver isso por Cramer, ou eu posso resolver isso por substituição. Eu isolo, por exemplo, I1 dessa equação e jogo aqui nessa segunda. Eu vou ter o quê? Somente 2 e 3. Aí eu isolo I2 nessa outra equação e jogo aqui. Eu vou ter somente 3. Isso é uma maneira de resolver o problema. Uma outra forma de resolver é usando o Scilab, né? Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou resolver isso na forma matricial, tá bom? Então eu vou escrever aqui. Matriz. Vamos pegar os valores. Ó. Vou pegar todos os coeficientes que multiplica I1 e I2. Então eu vou ter, ó, 6 menos 2, 4. Agora essa aqui. Menos 2, 10, menos 18, menos 4, menos 4, menos 8, mais 18. Só que eu posto mais. Tudo isso vai multiplicar quem? As correntes de malhas. I1, I2, I3, que é igual a 16, 0 e 0. Tá bom? Ó, essa é uma forma de se resolver esse problema. Bom, escrevo matriz, aí basta a gente pegar e identificar que a matriz I vai ser igual a inversa dessa matriz resistências, tá? É tipo um tensor resistência, sabe? Aqui ele coloca, ele me dá a resultante da interação aqui com cada uma das malhas, tá bom? É, entre malha 1 e 1, entre malha 1 e 2, entre malha 1 e 3, malha 2 e 1, 2 e 2, 2 e 3, e por aí vai. Vezes a... vou chamar de matriz vizinho aqui. Tá bom? Basta fazer isso aqui. Aí a gente calcula a matriz. Essa é a maneira mais simples de fazer. A gente usa um software para isso e resolve. Tá? Vamos pegar aqui para praticar uma vez. Vamos resolver isso. É, eu vou resolver isso usando por substituição. Tá? Eu vou isolar numa expressão, jogar na outra e por aí vai. Vamos ver o que dá. Só voltando aqui. Ó. Quando eu multiplico esse termo, aqui é negativo, tá? Então, aqui também vai ser negativo. Então, vamos lá, vamos resolver. O que eu vou fazer? Eu vou isolar o I1 dessa expressão aqui. Bom, então, dessa primeira expressão da malha 1, eu vou isolar I1 que está nela. Então, como ficamos com isso daqui? Vai ficar 6 I1, 6 I1, menos 2 I1. E 2 menos 4 e 3, isso é igual a 16. Então eu vou ter que I1 vai ser igual a 16,
Todos esses são negativos, passam positivos, né? Mais 2 e 2, mais 4 e 3, tudo isso dividido por 6. Esse aqui é o valor. Então, eu vou pegar essa expressão e vou guardar ela. Na verdade, eu já não vou guardar, eu já vou jogar ela na próxima, tá? Então, essa equação veio da malha 1. Vamos pegar a equação da malha 2, que é essa daqui. Menos 2 e 1. Então, vamos pôr aqui, ó. Então, malha 2. Menos 2 e 1. Mais 10 e 2, menos 18, igual a zero. Mais 10 e 2, menos 18, é igual a zero. Okay? O que eu vou fazer? Eu vou jogar e 1 aqui dentro. Então, vai ficar menos 2. Vamos abrir aqui uma chave. 16 mais 2 e 2 mais 4 e 3. Vamos fechar com parênteses. Tudo isso dividido por 6. Agora o restante fica igual. Mais 10 e 2 menos 18 é 3, tá? Igual a 0. Bom, quando a gente multiplica isso daqui, vai ficar 1 terço, né? Então, vai ser menos 1 terço de quem? De 16, mais 2 e 2, mais 4 e 3, mais 10 e 2, menos 18 e 3, igual a 0. Bom, vai ficar feio aqui, mas vamos dividir, ó. Vamos fazer a distributiva aqui. Esse e esse aqui. Então, vai ser 16 por 3. Aqui vai dar 5 menos 5,3 menos também 0,7. Estou aproximando, tá? 0,7 e 2 menos 1,3 e 3 mais 10 e 2, menos 18 e 3, igual a zero. Agora, eu vou somar todos os termos comum. Por exemplo, ó, eu tenho e 2 aqui e 2 aqui. Vai me dar, tá subtraindo, vai ser, aqui é maior do que esse, então vai ser 9,3 e 2. Aí agora eu tenho esses dois termos aqui, tá? Que estão somando o sinal negativo. Vai dar 19,3 e 3. E sobrou esse termo aqui, que eu vou passar para o lado de lá da igualdade. 5,3. Bom, esse aqui já é um valor. Eu vou isolar quem nessa expressão? Eu vou isolar o I2. Então, vai ficar I2 igual a 5,3 mais 19,3 e 3, tudo isso dividido por 9,3. Tá? Bom, vamos subir com essa fração aqui para ficar uma coisa menos feia. Vai dar 0,6. Então, I2 vai ser igual. Estou fazendo isso aqui, ó. Quando a gente multiplica esse por esse aqui, vai dar aproximadamente, tá, 0,6 mais 2,1 e 3. Ok? Bom, temos uma outra equação. Tá aqui. Essa equação. O que nós vamos fazer? Vamos pegar a equação lá da malha 3. Lá da malha 3, o que nós tínhamos? Nós tínhamos isso aqui. 4 e 1 menos 8 e 2 mais 18 e 3. Então, vamos lá. Menos 4 e 1 menos 4 e 1 menos 8 e 2, né? Mais 18 e 3 igual a zero. Mais 18 e 3 igual a zero. Bom, agora o que nós vamos fazer? Vamos substituir tudo que nós temos. Vamos pegar I1 daqui e jogar aqui dentro. E 2 daqui jogar aqui dentro. Tá? É o que nós temos. Aí a gente vai ter uma expressão somente para I3. Então vai ficar
4, que multiplica 1 sexto de quem? Está aqui, ó, no lugar do I1. É menos 4, tá? 16 mais 2 e 2 mais 4 e 3. Tá? 1 sexto eu já pus aqui. Menos, vamos continuar aqui, ó. Menos 8, que multiplica I2. Mas quem é I2? 0,6 mais 2,1 e 3. Tá? Isso daqui mais 18 e 3. Tudo isso igual a zero. Tá? Bom, repara que eu ainda tenho um I2 aqui. Depois a gente volta com ele de novo. Então vamos lá. Esse 4 que multiplica 1 sexto aqui vai dar 2 terços. Então vai ficar menos 2 terços de quem? De 16 mais 2 que multiplica I2. Mas quem é I2? 0,6 mais 2,1 e 3 mais 4 e 3 menos. Vamos continuar aqui. Agora vamos fazer essa conta aqui, ó. Tá? Menos 8 vezes 0,6 vai dar menos. Eu vou pôr entre parênteses aqui já. Depois a gente joga tudo esse menos para dentro. 4,8. Menos 8. 8 vezes mais 2,1. Isso vai dar mais 16,8. E 3. Podemos fechar o parênteses. Mais 18 e 3. Bom, esse colchete aqui ele fecha aqui, ó. Tudo isso igual a zero. Bom, já dá pra gente brincar um pouco mais, ó. Vamos fazer isso daqui, ó. 2 vezes 16, 32. 32 por 3 vai dar 10,7. Então vai ser menos 10,7. Ó, esse aqui vezes esse dá 1,2. 1,2 vezes 2. Bom, eu vou manter esse menos 2 terços. Então, olha, esse termo se mantém e esse também. Então, vai ficar 16 mais 4, 3. Agora, tem esse termo aqui que eu vou aplicar distributivo. 2,06 vai dar 1,2, positivo. Esse termo vezes esse vai dar 4,2, também positivo, e 3. Agora, aqui, a gente pode pegar e somar esses termos. Ó. Esse menos com mais aqui vai ficar negativo, né? Multiplicação. Então vai ficar menos 4,8. Agora a gente tem esse aqui, ó. Menos com mais aqui, como é uma multiplicação, vai ficar menos 16,8 mais 18. Então isso vai dar mais 1,23. Tudo isso igual a zero. Bom, agora vamos aplicar essa distributiva aqui, né? Podemos agrupar aqui antes, né? Para ficar menos, fazer menos contas. Então vai ficar menos 2 terços, que multiplica, esse com esse vai dar 17,2, esse com esse vai dar 8,2, mais 8,2 e 3, menos 4,8, mais 1,2 e 3, tudo isso igual a zero. Então vamos lá, esse vezes esse e esse vezes esse. Fazendo 2 terços vezes esse cara, vai dar menos 11,5. Tá? Menos com mais aqui vai dar um menos também. E aqui vai ficar 5,5 e 3 menos 4,8 mais 1,2 e 3. Tudo isso igual a zero. Bom, agora a gente pode agrupar e 3 com e 3. Aqui vai ficar menos 4,3 e 3. Aqui também aqui vai ficar negativo também, 16,3. Tudo isso igual a zero. Portanto, ó, o I3 ele vai ser igual a menos esse dividido por esse, 3,8. Ó, achamos o I3. Se a gente encontrou o I3, nós podemos vir aqui e achar o I2. Né? Basta jogar aqui dentro. Tá? Então, ó, I2 é igual a 0,6 mais 2,1 e 3. Tá? Então, jogando aqui dentro,
nós vamos ter que I2 é igual a 0,6 mais 2,1, que multiplica menos 3,8. Isso aqui vai dar I2 aproximadamente, né, 7,4 negativo ampere. Podemos achar o I1. Da onde a gente acha o I1? O I1 é essa daqui, ó. 16 mais 2 e 2 mais 4 1 terço dividido por 1 sexto. Então, ó, I1 é igual a 1 sexto, que multiplica 16 mais 2 e 2 mais 4 e 3. Tá? Então, I1 vai ser igual a 1 sexto, que multiplica 16 mais 2 vezes I2, menos 7,4, mais 4 vezes I3, quem é I3? Menos 3,8. Fechamos aqui o parênteses. Então, I1 vai ser igual a 1 sexto de quem? 16. Bom, 7,4 vezes 2 dá 14,8 negativo, menos 14,8. Mais 4 vezes 3,8 negativo. Isso vai me dar, aqui é negativo, menos 15,2. Bom, somando todo mundo e dividindo por 1 sexto, eu vou chegar aqui I1 é igual a menos 2,3. Menos 2,3 ampere. Ah, mas eu encontrei Izinho 1, Izinho 2 e Izinho 3. Só que o problema pede para a gente calcular o Izão 0, tá? E o Izão 0, ele é exatamente o Izinho 3. Quanto que vale o Izinho 3? Tá aqui, ó. Menos 3,8. Bom? Bom, o resultado no livro, ele dá 4. Só que se vocês prestarem atenção, nós fizemos vários arredondamentos por aqui. Então, essa diferença aqui, certamente está lá no arredondamento. O procedimento é o mesmo. Não tem nada errado dentro do procedimento. Tá bom? Bom, fica aí para vocês resolverem esse problema de outras maneiras. Vamos resolver esse mesmo exercício agora, usando o Scilab, ver se a gente chega no valor correto. Vamos abrir o Scilab. Nossa, está aqui o Scilab. Vamos escrever a nossa matriz, né, que nós tínhamos. Mas eu vamos chamar de matriz, chamei de matriz R, né, igual, a gente abre os dois colchetes, deixa eu mudar aqui o... E nós vamos ter uma matriz 3x3 com os seguintes elementos, 6 menos 2 menos 4. O ponto e vírgula separa as linhas, vamos para a segunda linha, menos 2, 10, menos 18. Aqui nós temos menos 4, menos 8 e 18. A gente dá o enter, aqui está a nossa matriz resistência. Tá? Agora vamos escrever a matriz I, né? Que é aquela matriz das... No fim das... Matriz I, não, desculpa, matriz V, que é a matriz das fontes. Né? Quando a gente... Daqui a pouco nós vamos aprender a escrever essas equações de análise nodal e análise de malhas por inspeção. Nós vamos verificar que dá para a gente encontrar essas equações de uma maneira muito rápida. Tá? Então, nós temos aqui 16, 0 e 0. Bom, então o que nós precisamos? A gente quer encontrar a matrizinha I, tá? E essa matriz Izinha I, ela vai ser a inversa da matriz R. Nós já vimos o porquê a inversa vem antes da própria V, né? Que é um pouco, está relacionada à dimensão da matriz, e vezes a própria matrizinha V. Quando a gente dá aqui Enter, a gente tem os valores que nós encontramos lá anteriormente. Se a gente reparar, nós encontramos para I1, 2,3. Aqui a gente encontrou 2,57. Negativo também. Encontramos para I2, 7,4. Aqui menos 7,7. E o I3, nós encontramos 3,8. Negativo. Aqui a gente encontrou menos 4. E o I3 é exatamente o I0, né? E eu atribuí essas diferenças dos valores devido às aproximações que eu utilizei. Repara que partimos da mesma matriz, do mesmo conjunto de equações. Se nós partimos do mesmo conjunto de equações e chegamos em menos 4,
a diferença lá é atribuída às aproximações, tá bom? Então, nós vimos aqui duas maneiras distintas de resolver o problema. Uma extremamente rápida, basta a gente ter esse softwarezinho que está aqui. Para quem não tem algum computador que possa estar instalando esse software, ele é muito leve, tá? Eu já garanto isso para vocês. Um aplicativo no celular que resolva a matriz já ajudaria a fazer esse problema. Mas não é obrigatório também, tá? Não tem, faz à mão. Nós não vamos resolver nenhum exercício desses em... A priori, a gente não vai usar isso em sala de aula, vamos dizer assim, uma prova, você vai ter que levar o seu computador. Não, se a gente tiver que utilizar esses mecanismos, a gente vai para um laboratório de informática para resolver isso, tá bom?